Isso aí, galerinha. Muito obrigado pela atenção, antes de mais nada. Bom dia a todos. Vamos para mais uma porçãozinha de tarefa. Vi que a grande imensa maioria tentou. E o que importa para mim, tu sabe, é a tentativa honesta, é tu ir lá anotar os teus dados. Ficar confuso é absolutamente natural. O importante é fazer um esforço mesmo na tentativa de fazer exercício, que aí na hora da correção, teu cérebro desfaz aquilo que não é bom, reforça aquilo que é bom, repete isso mais algumas vezes, aprendeu. Questão 1, da prova, né? Tu sabe que é a prova isso aqui. Um alienígena, adoro essa parte, um alienígena parte da posição 200 metros da beira-mar norte, que viaja, com velocidade constante de 50 metros por segundo. Para o ET, determine. Olha, cara, se tu está extremamente organizado tal, e quer fazer a coisa assim, da melhor maneira possível, tu já vai anotando. Ah, posição, parte da posição. Ah, isso aí é a posição inicial do cara, T0. Quanto é que era? 200 metros. Com a letra V. Velocidade de 50 metros por segundo. Letra A. Determine, né? Letra A. A equação horária da posição. Lá no teu formulário da provinha, dentre outras equações, vai ter essa aqui, ó. D igual a D0 mais V vezes T. Então, tu só vai ter que copiar ela e substituir os dados nela. Pessoal, não tentem calcular nada, hein? Nessa primeira. Se tu tentar calcular, tu vai errar. Tem que parar aqui, ó. Esta é a resposta. Observe que eu não pedi um resultado específico. Eu pedi a equação horária da posição. Eu pedi uma equação. E ali está a resposta. Beleza? 200 mais 50 vezes T. O erro mais comum nessa questão, nesses 10 anos que eu estou aplicando provas dessa matéria, é que a galera soma, quer somar o 200 com 50T. Mas não pode, né? A gente aprendeu lá em álgebra que letrinha com letrinha, númerozinho com númerozinho, certo? Então não pode fazer nada porque tu ainda não sabe o tempo, certo? E também não sabe a posição que o ETzinho vai chegar. Bem tranquilo, né, gente? Já enfrentamos coisas bem piores aí na física ao longo do ano. Letra B. A posição no tempo de 5 segundos. Então, peraí. Letra B. O que eu faço agora? Isso. Pega o resultado que tu acabou de preparar. E no lugar do T, tu bota 5, porque o exercício pediu. 200 não vai somar antes de multiplicar, hein? 5 vezes 5? 25 com o zero atrás, 250. O ETzinho tá na posição 450 metros. Muito bom. Tranquilinho, né? Letra C. O momento em que o ET passa pela posição 800 metros. Ah, então eu vou pegar a equação e no lugar do D eu boto... Pronto, o resto é copiar. E vocês concordam que matematicamente falando, finalizar isso aí é tranquilo já pra gente, né? Ao longo do ano a gente já fez coisa muito pior. Mas vem... Igual a 50 vezes T. Isso deu 600 igual a 50 vezes T. Tá multiplicando, passou dividindo. Isso, corta um zerinho com um zerinho. Faz devagarzinho ali no cantinho. 12, né? Certo, galerinha? 60 dividido por 5 é 12, né? Vou refazer aqui no cantinho, não custa. Ó. 60 dividido por 5, 6 por 5 é 1. 1 vezes 5 é 5, subtrai, sobra 1, abaixo 0. 10 por 5 é 2, 2 vezes 5, 10. 12. 12 segundos, a unidade é importante, hein? Não se esquece que vale 1 décimozinho a unidade. Questão 1 da prova, né? Se tu der mais uma treinadinha, amigo, vai tirar de letra, cara. Uma questão rápida também de fazer, né? Observe que é uma questão rápida de fazer. Questão 2. Asdrúbal e Jezebel desejam se encontrar. Ah, que romântico. Asdrúbal sai do quilômetro 100 da BR-101 com velocidade de 120 km por hora. Ai, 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 seu Asdrúbal. Acima do limite de velocidade. Jezebel parte do quilômetro 500 com velocidade de 80 km por hora. Jezebel, como as mulheres, dirigem melhores que os homens, andam na velocidade correta. As estatísticas deixam isso muito claro. As mulheres batem menos que os homens, por isso o seguro para as mulheres é menor que os homens. E os homens se vangloriam de dirigir melhor, porque talvez não entendam de estatística. No sentido oposto, determine. Então a Jezebel vai num sentido, a Asdrúbal vem no outro. Beleza. Se o cara está muito chato na organização... E esse chato é bom, na verdade, né? Ele vai lá e anota. Ah, peraí. D0, Asdrúbal. 100 quilômetros.
V Asdrubal, 120 km por hora. D0, Jezebel, D0, vai ficar 500 km, velocidade Jezebel. Menos 80, esse é o segredo da questão. O segredo dessa questão é perceber que se tu não colocar o menos ali, vai ficar tudo errado. O senhor não entendi essa história, peraí, então olha lá, BR-101 está aqui. O senhor parece uma linha, mas não, querido, é a BR-101. Ó, BR-101, o Asdrubal está no quilômetro 100, Jezebel no quilômetro 500. Asdrubal vai de encontro a Jezebel a 120 km por hora, é a velocidade do Asdrubal. Já que a Jezebel vem no sentido oposto, ela está caminhando no sentido negativo da BR, né? Ela sai da posição 500 e vem em direção às Asdrubal, que está no 100. Então ela está indo para trás, e alguém que vai para trás tem velocidade negativa. Faz sentido, né, gente? Essa é a parte perigosa. E assim, é natural errar algumas vezes no exercício. Mas, né, como a gente já faz, vai fazer algumas vezes antes da avaliação, a gente vai ter tempo de cuidar com isso aí. O segredo para todo problema de encontro de móveis, pessoal, todo problema que fala que alguém vai se encontrar em algum momento, é a mesma técnica de solução, a mesma. Escreva a equação horária da posição para um dos móveis, escreva a equação horária da posição para o outro móvel e iguale as equações horárias da posição, como nós já fizemos outrora. Bom, observe que a questão 1, de certa forma, estava te treinando para isso, né? Tu vê a questão, ela te preparou para a questão 2, ela te treinou para a questão 2. Vou pegar a equaçãozinha horário da posição do formulário e vou montar essa fórmula para Jezebel e Asdrubal. Para o Asdrubal vai ficar como, galerinha? 100 mais 120 vezes T. Pronto, equação horária da posição do Asdrubal. Posição do Asdrubal. E vamos fazer o para Jezebel, então. 500, isso mais menos 80T. Parabéns. E mais com menos? Menos. Tão grandinho já, então já vou colocar o menos ali. Pronto. Agora que eu montei a equação horária da posição para Jezebel e Asdrubal, e observem, a equação horária da posição é uma equação que prevê a posição com o passar do tempo. Basta igualá-las. Fica à vontade, Pedro. Então, pessoal, olha só, posição de Asdrubal igual a posição de Jezebel. Posição do Asdrubal, pessoal, vai ficar como? 100 mais 120. Vamos. 100 mais 120. Muito obrigado, amigo. 100 mais 120 vezes T igual? 500. Muito obrigado. 500 menos 80T. Agora é matemática básica. Acabou a física. Acabou a física. Agora é a parte de matemática que tu conhece. Vamos. 120T... mais 80T, que bonito, igual a 500, o mais 100 passou para lá, menos 100, muito bom. 200T, igual a 400, né? 500 menos 100, 400, está multiplicando, vai passar dividindo, né? Na verdade, verdadeira, divide ambos os lados por 200, T igual, 2 o quê? Pois é, sistema internacional é segundos, né? Mas tu viu que nessa questão eu não fiz no sistema internacional. Eu fiz nas unidades que a gente usa no dia a dia. E como a gente estava usando quilômetros por hora e quilômetros, né? A unidade para tempo aí só pode ser hora. 2 horas. Certo? Então, eles se encontraram a 2 horas, né? 2 horas depois. O momento do encontro é 2 horas. Agora, olha ali a letra B. Ele pede na letra B a posição do encontro. Como farei isso, meus amigos? Por favor. Claro, pega uma das equações da posição e substitui o tempo que nós já sabemos. Perfeito. Então vamos lá, letra B. Letra B, né? Equação, qual que está mais bonitinha, será? A do Asdrubal, né? Está bem legal. Se bem que se tu fizer da Jezebel, tem que dar o mesmo resultado. Podes até usar isso como prova real. O tempo é 2. Vai ficar 100. Mais 240, que na matemática profunda, 340 o quê? Quilômetros, é isso aí. Só olhar para a questão que fica bem claro, né? Ah, peraí, vou fazer mentalmente a da Jezebel só para garantir. Vamos botar ali mentalmente 2 ali no lugar do T. 80 vezes 2?
160. Tinhas 500 pila, gastasse 100, sobrou 400, né? Gastou mais 60? 340, perfeito. Ó, como tinha que ser, fiz a prova real mentalmente, eu tenho certeza que eu estou entregando e sabendo que acertei. Muito bom. Questão 3 agora. Vamos que vamos. Vamos emendar aqui, questão 3. Uma roda gigante de diâmetro 200 metros, a maior do mundo, demora 2 minutos para completar meia volta. Opa, opa, peraí. Vale a pena anotar esses dados aí, amigo. Vale a pena anotar esses dados porque faz diferença. Uma roda gigante de diâmetro 200 metros. Vou anotar aqui. Diâmetro 200 metros. O que eu já posso concluir dessa informação, meus amigos? Yes, porque isso é uma coisa que a gente já vem trabalhando com vocês há muitos anos. A noção de que raio é a metade do diâmetro. E quem tem uma bicicleta e sabe o que é o raio da bicicleta, né? Sabe que isso é a coisa mais lógica do mundo. Então, R igual a 100. Isso já pode te ajudar a não esquecer depois de transformar, né, de diâmetro para raio, porque é o que a gente usa nas equações geralmente. E quando ele fala, demora 2 minutos para completar meia volta, o que, que é isso? É quase o período, né? Mas é para completar meia volta. É, então é metade do período, né? A gente na matemática, quando vai falar de alguma coisa que é pela metade, a gente fala de semi. É o semi-período. Concorda comigo? Frescura de matemática, né? Metade do período. Então qual é o período? Então eu posso anotar tesão igual a 4 minutos. Concorda comigo? De certa forma, pessoal, por ser uma questão fácil de falar em meia volta, eu fiz meio que uma regra de 3 mental aqui, né? Se meia volta demora 2 minutos, uma volta demora 4. Mas tu concorda que se ele falasse, ah, 3 oitavos da volta demorou tanto? Aí de cabeça fica ruim, né? De repente vale a pena tu montar a continha. Que continha, professor? Ué, 2 minutos, 0,5 volta. Uma volta, X minutos. Cruz credo, né? Tudo bem pra vocês? Foi o que a gente fez mentalmente. Então, 4 minutos é o período. Letra A, determine o período. Porra, acredito. Letra A tá respondida, então. Letra B, a frequência. Tu vê, ó, ele não pediu, ele falou a unidade que ele queria? Não, então, de certa forma, tu tem a liberdade de fazer na unidade que tu bem entender, né? Já que ele falou em minuto, vamos fazer a frequência em rotações por minuto. O que, que é frequência mesmo? Vai estar no formulário o que lá de frequência? 1 sobre tesão, parabéns. É essa formulazinha que vai estar lá para vocês. Então, tu só vai ter que substituir o tesão por 4. F igual a 0,25. RPM. O que, que é esse RPM? Rotações por minuto. A roda gigante também não podia ficar girando que nem uma maluca, porque ia matar as pessoas, né? Certo? Ou arremessá-la das suas gôndolas. Então não rola. 0,25 RPM. Letra C. A velocidade tangencial da extremidade. Isso. Vamos ver. Qual é a formulazinha que vai ter lá no formulário para te ajudar? Bonito, dá pra perceber que a galera fez de verdade mesmo, cara. A galera tá participando, entendendo aparentemente o que tá acontecendo. Então vamos lá, pegou a fórmula velocidade igual a 2πr sobre tesão, velocidade igual 2 vezes π vezes 100, que é o raio, dividido por 4. V igual 2 vezes 100, 200. 200 dividido por 4? 50, né? 50π. Agora eu quero ver. Parabéns! Metros, porque o raio foi em metros. E por minuto, porque o tempo estava em minutos. Eu te pedi em metros por segundo? Te obriguei a usar metros por segundo? Não. Então tu pode dar uma de João sem braço e falar, olha, né? Não falasse nada. Pedi para usar o pi como 3 ou 14? Não, então tu simplesmente não usa, para que perder tempo e se arriscar? Se a questão não pediu, deixa o pi indicado, beleza? Se eu te pedir, use pi igual a 3,14. Como eu acredito que alguns tenham feito assim, em homenagem a esses, vou substituir ali por 3,14, é o número que eu gosto. Vai ficar 31,4 vezes 5, né? 30 vezes 5, 150. 155, 157? É isso aí, galerinha. 157 metros por
minuto. E se eu pedisse em metros por segundo, galerinha? O que, que eu faria? Passar o minuto para segundo, né? Ou seja, como é que passa de minuto para segundo? Multiplica ou divide por 60? Vamos pensar, multiplica. Pega 4 minutos, multiplica por 60. Em 4 minutos temos... 6 vezes 4? 240 segundos, não é isso? Ah, então é só pegar a velocidade e multiplicar por 60, é isso? Tu viu que perigoso? Tá? Para passar de minutos para segundos é vezes 60 sim. Só que para passar de metros por minuto para metros por segundo, é dividido por 60, né, gente? Porque em um segundo o cara tem que andar menos metros do que em um minuto, né? Que estranho, né? Que esquisito isso. Por quê? Alguém pode me explicar esse fenômeno absurdo? Para transformar de minutos para segundos, vezes 60. Mas de metros por minuto para metros por segundo, divide por 60. Não, é minuto e segundo. A única unidade que mudou é minuto e segundo, não é essa a explicação. Ah, garoto, é porque é dividido, não é minutos por metro. É metros por minuto. E aí, realmente, divisão de fração é a primeira? Ah, e aí vira uma multiplicação. Olha como é delicado o cara conhecer os processos que, né, fazem as coisas acontecer, certo? Ou poderia usar o bom senso, né, gente? Em um segundo, o cara tem que andar 60 vezes menos do que em um minuto, né? Concorda comigo? É só dividir por 60, beleza? Mas, como eu te falei, né, cara, se o cara não falou quanto é que é o pi e não pediu para transformar o tempo internacional, fazer essa transformação é arriscado, certo? Aí é viagem. Aí, então, tu não deve fazer isso nem num concurso, né? Porque se ele não pediu, o concorrente que não fizer vai levar menos tempo, vai ter menos chance de errar e tu sai em desvantagem. Então, tu não deve fazer alterações, a não ser que elas sejam pedidas. Letra D. Vamos que vamos. A velocidade angular. E agora? Ômega. Ó, que bonito. Até o nome a galera tá lembrando. Ômega. 2π sobre tesão. É isso aí. Então vai ficar 2π sobre 4. 2π dividido 2 dividido para 4, perdão. É meio, né? É 1 sobre 2, né, galera? Que é 0,5π. 0,5π. E qual é a unidade disso, gente? Quero ver agora, qual é a unidade disso? Quase. Quase, quase. 2π graus, né? Ah, é radianos, né? Porque senão seria 360 dividido por 4, né? Certo? Se fosse 360 dividido por 4, daria 90 graus por minuto. Que é 1/4 de volta por minuto, não é? Certo? Que é o que a gente já sabia da frequência. A frequência me falou que era 1/4 de volta por minuto, ó. Então a velocidade angular só está me confirmando isso. Por minuto. Um radiano não é meia volta, gente? É, né? Pi radiano, desculpa. Pi radiano é meia volta, né? Então, 0,5 pi radiano, 1/4 de volta por minuto. Olhem que interessante, cara. Velocidade angular e frequência medem a mesma coisa, na verdade, né? Concorda comigo? Velocidade angular, de certa forma, é uma maneira de medir a frequência usando grau. É isso. Meia volta por minuto, meia volta por minuto. A mesma interpretação física para os dois. Última questãozinha da tarefinha, né? Última questãozinha da tarefinha, questão 4. Em uma bicicleta, a roda tem raio de 50 centímetros e a catraca tem raio de 5 centímetros. E a coroa tem raio de 10 centímetros. Mas não tinha o primeiro E, né? Em uma bicicleta, a roda tem raio de 50 centímetros, a catraca tem raio de 5 centímetros e a coroa tem raio de 10 centímetros. Para um indivíduo que executa 2 pedaladas por segundo, calcule a velocidade da bicicleta. Bah, essa é top, cara. Essa é uma questão top mesmo. Era natural a galera ter ficado confuso. Só do pessoal pelo menos ter desenhado, ter feito algum esforço ali na hora de interpretar, eu tiro o chapéu, tá? Muito moderno essa bicicleta. Design inovador. Bom, galerinha, o que importa aí na nossa bicicleta é tu saber que coroa é isso aqui, né? E eu fiz questão de deixar claro, né? Coroa. Essa aqui é a querida catraca.
certo? E aqui está a roda. Elas, a catraca e a coroa, são conectadas pela nossa famosa corrente, né? Correia, poderia ser uma correia, né? No caso das bicicletas são correntes, no caso de algumas motos são correias de fato. E algumas motos, por incrível que pareça, não tem correia, né? Um eixo cardan que segura, um braço mecânico que segura a roda. Ele pode substituir a roda dessa moto como se fosse de um carro. Tu tira pelo lado a roda da moto, bem legal, né? As BMWs, elas são quase todas assim. Bom, galerinha, olha só. Negócio é o seguinte, tens que lembrar da aula de acoplamento de polias, que quando as polias ou engrenagens são conectadas por correia ou contato, a velocidade linear é igual. E quando elas são acopladas por eixo, a angular é igual, que nem a catraca e a roda. O que que eu sei? Qual delas eu sei a maneira como está se mexendo? A coroa, né? Porque eu falei das pedaladas, não é isso? Quanto é que o cara faz de pedalada? Duas pedaladas por segundo. Se o cara está dando duas pedaladas por segundo, eu sei como essa aqui está se movimentando. E já que elas têm a mesma velocidade linear, eu posso fazer essa igualdade e descobrir como essa está se movimentando. Concorda comigo? Se eu descobrir como essa está se movimentando, eu consigo descobrir como a roda está se movimentando. E é ou não é o movimento da roda que define a velocidade da bicicleta? Beleza? Então tu vê que legal. Eu sei como é que a coroa se mexe. Certo? Duas voltas completas a cada segundo. Não é isso? Com essa informação eu vou obter a informação como a catraca se mexe, porque elas têm a mesma velocidade linear. E com essa informação eu vou obter como a roda se mexe, porque elas têm a mesma velocidade angular. Pronto, sabendo como a roda se mexe, eu penso mais um pouquinho e vou conseguir descobrir a velocidade da bicicleta, certo? Então, às vezes é bacana numa questão de física, antes de sair fazendo conta, é olhar para ela e fazer o raciocínio. O que eu preciso? O que eu quero? O que eu tenho? Como é que eu vou fazer para sair dali e chegar até aqui? O que eu sei entre essas coisas que eu tenho na minha frente, né? Sistematizar a tua busca. E isso é algo extremamente delicado, galera. Tu aprender um sistema para resolver um problema exige muito esforço e exercício. Então, vamos lá. Vamos dar nome aqui. Co, ca e ro. O que eu posso dizer? A velocidade da coroa, a linear, né, tangencial, é igual à velocidade da catraca, porque elas estão presas por uma corrente. E todos os pontos da corrente têm que ter a mesma velocidade para a corrente não partir e nem embolar. Qual é a fórmula da velocidade? 2πr sobre tesão, acabamos de usar, tá aqui, gente, ó. Certo? Às vezes é só estar atento, ó. 2πr sobre... Se isso aqui é da coroa, o raio é da coroa e o tesão é da coroa. Se isso aqui é da catraca, o raio é da catraca, o tesão é da catraca. Tudo bem? Faz sentido? O que dá para eliminar dos dois lados? 2π com 2π, né? Certo? Eu não sei os raios? Sei. Sei o período da coroa? Sei. Dá para calcular o período da catraca? Dá. Então a primeira coisa a gente vai poder matar, a gente vai poder achar o período da catraca a partir do período da coroa. E tu vê, não foi tão difícil. Mas é que a primeira vez que a gente faz alguma coisa, sempre é mais elaborado. Pessoal, vamos anotar aqui nos dados, que eu não anotei, né? Tanso. Vou anotar aqui nos dados, os dados. A roda tem raio de 50 centímetros. Então, raio da roda, 50 centímetros. A catraca tem raio 5. Raio da catraca, 5 centímetros. E a coroa tem raio 10. Raio da coroa, 10. Ah, agora tá bonitinho, agora ficou mais legal. Então vamos ver. Raio da coroa, 10 centímetros. Período da coroa, ele falava também, né, gente? Porque o pedal tá preso na coroa. Se o cara completa duas pedaladas por segundo, na verdade eu não tenho período. O que é duas pedaladas por segundo? É a frequência, muito obrigado. Duas pedaladas por segundo, que eu posso chamar de 2 Hz, né, pessoal? Certo? 2 Hz é a unidade de frequência. Popularmente a gente pode chamar como Hz? Quase. Isso, é rotações por segundo, ou seja, RPS, muito obrigado. E eu queria o período, ó, eu queria o período, se bem que dava para fazer a velocidade como 2πRF, lembram? Pode ser, né? Mas vamos para exercitar um pouquinho mais, né? Vamos calcular o período. Como é que é período mesmo? É, né? É 1 sobre F, é o inverso. Então, o
tesão da coroa fica 1 dividido para 2, que é 0,5 segundos. Claro, se o cara dá duas pedaladas em 1 segundo, uma pedalada demora meio segundo, né? Faz todo sentido. Agora sim, 0,5 igual raio da catraca, 5 centímetros, período da catraca. O que, que eu faço, gente? Isso, né? Pode eliminar o 5 com 5, pode simplificar ou pode fazer o cruz credo. Eu simplificaria, porque fica tão fácil, né? Divide por 5 aqui dá 1, divide por 5 aqui dá 2. Cruz credo, 2 período da catraca igual a 0,5. Então, o período da catraca igual 0,5 sobre 2. Período da catraca igual a 0,25 segundos. Claro, né, cara? Ela tem a metade do raio, então ela tem a metade do tamanho. Enquanto uma dá uma volta, ela, para poder acompanhar, tem que dar duas voltas. Faz sentido? Faz, faz todo sentido. Legal. E aí, pessoal, agora que eu já falei, me diz o que eu faço para dar o próximo passo e descobrir o período da roda. Muito obrigado, amigo. A velocidade angular da catraca é igual à velocidade angular da roda. Por que mesmo que as velocidades angulares são iguais? Porque elas estão acopladas por eixo. Parabéns, parabéns. Qual é a fórmula da velocidade angular? 2πr sobre tesão, né? Sobre o período. 2πr sobre tesão. Aqui é catraca, aqui é roda. Olha que beleza. Quer dizer que os períodos são... Claro, né? Uma completa uma volta, a outra está amarrada no mesmo eixo, tem que completar uma volta também, né? Oba! Descobri o período da roda. O período da roda é igual a 0,25 segundos, o mesmo período da catraca. Agora é só eu analisar o movimento dessa roda para descobrir a velocidade, né, da bicicleta. Pensem comigo, vamos lá. Aqui está a roda. Eu sei que ela tem um raio de 50 centímetros. Ela tem um raio de 50 centímetros, certo? Eu sei que ela demora quanto tempo para dar uma volta? 0,25 centímetros. Quando ela der uma volta, quanto que ela vai avançar para frente? É o diâmetro que ela avança quando uma roda completa uma volta, ela avança um diâmetro para frente? Pensa lá, ó. Só tu pensar, ó. Tá esse ponto marcado aqui, né? Na hora que ela estiver girando, esse ponto vai levantar. Quando esse ponto voltar a encostar no chão, quanto que a roda vai ter avançado? 2πr. É o tamanho da própria volta, né, gente? Concordas comigo? Se o pneu não patinar, se não cantar pneu, quando a roda tiver completado uma volta, terá passado por essa roda 2πr de asfalto, de chão, né? Concordas comigo? É o próprio tamanho da roda. Isso é uma coisa que tu vê. Embora seja uma coisa simples, é importante tu pensar um dia e filosofar um pouco sobre isso. Pô, se esse negócio não girar em falso, quando essa coisa tiver completado uma volta, esta roda terá avançado 2πr. Então, para calcular a velocidade dessa roda, eu tenho que fazer velocidade igual a 2πr sobre distância, né, que ela andou, 2πr, sobre o tempo que ela demorou para andar, que é o período. Não é isso? Concorda comigo? Certo? Então, se eu fizer essa continha aqui, que é a própria velocidade tangencial, né? Foi daí que veio a ideia de velocidade tangencial, né? Que uma volta tem 2πr. Agora, olha só, velocidade igual 2 vezes π vezes raio da roda. Muito obrigado. 50 centímetros dividido por 0,25. V igual 2 vezes 50? 100. 100 π, né? E lembra que dividir por 0,25 é o mesmo que multiplicar por 4. 100 vezes 4? 400 π. Quero ver a unidade. Centímetros por segundo. Só para a gente pensar na velocidade em metros por segundo, como é que eu faria de centímetro por segundo para metro por segundo? Centímetro para metro, meus queridos. Divide por 100, né? Tom, tom, vai dar 4π metros por segundo. Só para ficar mais bonitinho, né? Beleza? Só tem um último detalhe.
isso aqui está parado em relação ao chão, né? Concorda comigo? Quando eu acabei de fazer essa velocidade, eu estou calculando a velocidade daquele ponto lá para frente, né? Concorda comigo? Porque eu fiz o cálculo pensando na extremidade da roda, não é isso? E a bicicleta está amarrada na extremidade da roda? Não, né? Onde é que a bicicleta está amarrada? Bem aqui, né? E aí, cara, se lá tem uma velocidade V, aquela extremidade, qual é a velocidade desse ponto do meio? Qual vai ser o valor dessa velocidade em relação àquela lá de cima? Eu calculei a velocidade da extremidade da roda, né? Certo? E aí, cara, e a velocidade do meio da roda, falei quanto? Será que é igual? Mas peraí, cara, esse ponto não ultrapassa isso aqui? Então não pode ser a mesma velocidade? Tu concorda que esse ponto daqui a pouco tá na frente disso aqui? Ele é mais veloz, cara. A parte de cima da roda tem que ser mais veloz que o centro da roda, né, gente? Senão como é que a roda ia ultrapassar a própria roda? Como é que a extremidade da roda ia ultrapassar o centro da roda? Concorda que ela ultrapassa? Ô, gente, olha só. Isso aqui não é R. Essa distância aqui é quanto? 2R, não é isso? Já que ela tá girando, se aquela velocidade lá é V, essa aqui tem que ser quanto? Metade, né? Então tu vê a velocidade efetiva da bicicleta, 2π metros por segundo. Só por curiosidade, bota 3 ali, 6 metros por segundo, não é isso? Multiplica por 3,6 para passar para quilômetros por hora, uns 20 quilômetros por hora. É, uns 20 quilômetros por hora, senão estaria muito rápido essa velocidade, essa bicicleta, 40 quilômetros por hora, por uma pedalada não tão absurda, certo? É isso aí. Então cuidado, cara, o maior segredo no final das contas da questão é perceber que depois que calculou a velocidade da roda, a velocidade da bicicleta é a metade, porque é a velocidade do centro da roda, certo? Cara, eu passei décadas da minha vida pensando sobre isso, cara. Como é curioso isso, né? Depois dá uma pensada a mais, só um pouquinho.